Livro Fedra. Autor Sêneca. Personagens: Hipólito, Fedra, Ama, Teseu, Mensageiro. Coro. A cena se passa em Atenas. Cena 1. Hipólito. Ide, Cecrópidas, sombreados bosques contornai e o mais alto topo do monte. Vagueai com célere pelustrado no planiço do pé do pedregoso Parneto, onde o viu, com rápida onda reverbera nos vales de Tria. Subi as colinas perpetuamente brancas dos Rifeus. Aqui, por onde o bosque de altos amieiros é entrelaçado, por onde os prados livres Zéfiro acaricia com o sopro de orvalho para evocar o germe da primavera, onde, pelos esguios campos, o breve e lisos, como sinuoso meandro, trabalha preguiçoso, e as estéreis areias o maligno rio raspa. Vós, descobri à sua esquerda o atalho por onde maratona abre clareiras, onde pela noite as mães se dirigem acompanhadas pelo pequeno rebanho das crias. Vós ides por onde, aos tépidos austros submetido, o duro acarneu a brandos frios. Trilha a rocha do doce Imeto, outro, a pequena Afidna, parte dela de dia esvaziada, e os litorais praias do curvado ponto Sune impele. Se toca alguém a glória das florestas, convoca. Assim, em File, mora o medo dos agricultores, um javali que muitas vezes abriu feridas. Mas soltai as coleiras aos cães silentes, segurem as correias pontiagudas dos molossos impetuosos, e os combativos de Creta estendam no pescoço forte grilhão polido. Mas, cauteloso, une os espartanos, a raça é audaz e ávida por fera, com nó mais próximo. Chegará o tempo, com ladrido, quando vamos tornar possível soar de suas cascas as rochas. Agora, os focinhos de olfato sutil, caídos, farejem a brisa e, com o focinho apertado, procurem as tocas, enquanto a luz é incerta, enquanto a terra pisada possui sinais orvalhados de pegadas. Outro, largas redes no pescoço pesado carrega, outro, arredondados laços apressa. Que uma linha de pluma avermelhada prenda as feras em terror vão. Tu, com ambas as mãos, simultaneamente empunharás a lança pesada de carvalho armada com ferro largo. Tu, à espreita, com o grito, as feras derruba. Tu, já vitorioso, desatarás as vísceras com a faca curva. Está perto da assembleia, veja. Ó deusa guerreira, cujo reinado a parte da terra escondida, e cuja estocada certeira atinge a fera que bebe do gélido Araxes e que brinca no istro congelado. À tua direita, os leões da Getúlia seguem tuas servas cretenses. Agora, cravas rápidas corças com leve mão. Aí, várias tigresas oferecem o peito a ti. Mostram o dorso bisões peludos e os búfalos bravos de amplos chifres. O que quer que paste em solos aráveis, quer o árabe oriundo da opulenta floresta, quer o fraco garamante tenha conhecido, e o errante sármata, das planícies vagas, quer o cume dos ferozes Pirineus, quer os desfiladeiros da Hircânia escondam, quer o sármata errante entre os campos, o teu arco, todos temem, Diana. Se o grato camponês leva aos bosques teu aceno, as redes manterão as feras presas. De nenhuma delas as patas romperam o laço, a presa é levada em carreta gemente. Assim, os focinhos caninos possuem muito sangue rúbio, e novamente ataca as tocas a rústica turba. Ó, deusa, se favorável! Os argutos cães deram o sinal. Sou invocado às florestas. Aqui irei pelo caminho que compensa o longo percurso. Cena 2. Fedra. Ó grande despovoada Creta, soberana de vasto mar, que por todo o litoral incontáveis jangadas mantém no mar, até a Assíria um curso cortas, com as proas, na terra de Nereu. Porque a mim,
entregue refém aos penates odiosos, tomada noiva por um inimigo, a levar a vida em meio ao mal e lágrimas, me conduzes. Exilado, eis o marido ausente, e a noiva presta a boa-fé costumeira. Pelas profundas sombras do lago sem retorno, anda o soldado de um audacioso pretendente, por arrancar Perséfone ao trono do rei infernal. Prossegue do furor companheiro, nem lá o medo com pudor mantém, adultérios e leitos ilícitos busca, no fundo do Aqueronte, o pai de Hipólito. No entanto, um outro sofrimento maior me arrebata. Nem a tranquilidade noturna, nem o sono profundo desatam-me dos cuidados, o mal nutre e cresce e arde internamente tal como o vapor transborda do antro do Etna. Os teares de Palas estão esvaziados e, no meio delas próprias, escapam das mãos. Não tenho vontade de agradar os templos com consagradas oferendas, nem de brandir, entre os altares, misturada pelo coro das áticas, as tochas cúmplices em cerimônias silenciadas, nem ainda submeter-me à pureza da prece ou do rito piedoso da deusa que preside a terra consagrada. Agrada-me seguir o curso das feras excitadas e arremessar dardos rígidos com a mão delicada. Para onde dirigir-te-as, ó alma? Porque, enraivecida, amas as florestas. Percebo o mal fatal de minha miserável mãe. Nas florestas, nosso amor soube pecar. Ó mãe, compadeço-me de ti. Tomada por um abominável mal, o chefe feroz de um rebanho selvagem amaste audaz, áspero, intolerante ao jugo, aquele adúltero, condutor de um rebanho indomável, porém amava alguém. Que Deus poderá apagar o meu ardor pela miserável ou que Dédalo? Ainda que ele retornasse, capaz na arte ática, o que fechou nossos monstros no labirinto, prometeria qualquer auxílio à nossa queda. Vênus, que inveja a estirpe do detestado Sol, reivindica em nós as cadeias do seu Marte e as suas, e com desgraças inomináveis, a geração de Febo onera. Nenhuma filha de Minos está quite com o amor leve, sempre se associa à atrocidade. Ama, esposa de Teseu, ilustre filha de Júpiter, do casto peito, extirpa rapidamente nefandos sentimentos, apague as chamas nem te apresentes obediente à funesta esperança. Aquele que se opõe de imediato ao amor e o combate, salvo e vencedor se manteve. Aquele que é complacente com esse mal, docemente nutrindo-lhe, tarde recusará se opor ao que lhe submeterá ao jugo. Ainda que me fuja, quão duro e desacostumada à verdade, o orgulho da realeza não se deixa curvar à retidão. Qualquer que seja o êxito que o destino me dê, suportarei. A liberdade próxima torna forte o velho. Primeiro, querer a integridade, permanecer no caminho certo. O pudor é o segundo, pesando seus pecados. Para onde prossegues, miserável? Porque agravas a desonra da tua casa e superas a mãe. O incesto é um monstro maior, pois imputarás monstros ao fado, aos costumes, os crimes. Se, porque o marido não enxerga as altas regiões, creis estar seguro teu ato e desprovido de medo, erras. Resguardado oculto no extenso lete creis Teseu, e que carrega o perpétuo estige. Aquele que pressiona os mares com o seu amplo reino e que a centenas de pessoas restitui a justiça, teu pai, permitirá que permaneça oculto tamanho ato. Sagaz é o cuidado dos pais. Cremos, porém, que mesmo que nossa astúcia e artifício tenham sido capazes de esconder tamanho crime, e aquele que sobre as coisas difunde luz, pai da mãe. Quanto àquele que abala o mundo, vibrando o raio do Etna com agitada mão, Criador dos deuses. Creis que isso possa ser feito, entre os que veem tudo a fim de que escondas dos ancestrais?
Mas mesmo que o generoso favor dos deuses esconda os coitos nefastos, e que atinja o sexo ilícito, a defesa sempre negada aos atos ímpios, quanto à pena imediata, pavor cônscio da alma, e ao espírito cheio de culpa e temente a si. O crime, de qualquer maneira protegido, nada seguro carrega. Contém as chamas ímpias do amor, suplico, e o crime que nenhuma terra bárbara nunca cometeu, nem dos campos o jeta errante, nem o inóspito tauro ou os esparsos citas. Expulsa o ato horrendo da alma casta e lembrada de tua mãe. Teme os coitos recentes, visa obter a mistura de leitos do pai e do filho, e em teu ímpio útero receber prole misturada. Prossegue e com fervor ímpio transforme a natureza. Porque cessam os monstros. Porque o palácio do teu irmão está vazio. Muitas vezes o círculo ouvirá prodígios grandiosos, muitas vezes a natureza será vencida em suas leis. Quantos amará uma cretense? Fedra, o que relembras, sei verdadeiro para mim. Ama, mas o furor me faz seguir o pior. Minha alma, ciente, vai para o precipício e tenta em vão alcançar conselhos sãos. Assim, quando a onda adversa empurra a embarcação cheia de marinheiro, cede em vão teu esforço e a popa vencida é arrancada pela inclinada água. O que a razão é capaz de fazer? Venceu e reina o furor, e um Deus poderoso domina minha alma. Esse que voa sobressai indiscutível por toda a terra e queima o ferido Júpiter com suas chamas desenfreadas. O gradivo guerreiro estas tochas sente, o Deus artesão do raio de 3 pontas sente, e ele que sempre, nos cumes enfurecidos do Etna, torce as forjas, queima por tão pouco fogo. O próprio Febo, que joga dardos do arco, Cupido crava o certeiro, flecha atirada, e volita por aí, implacável igualmente com céu e terra. Ama, a torpe libido, favorecendo o vício, fez o amor ser um deus, de modo que fosse mais livre, adicionou ao furor o título de falso nume. Logo se vê que Vênus Ericina despacha o filho a vagar pelas terras todas, ele volita pelo céu. Projeta flechas audaciosas com a mão delicada e o menor dos súperos possui tamanho reino. Uma alma demente atribuiu para si essas mentiras e inventou a deidade Vênus e o arco do Deus. Qualquer um que triunfa em demasia com as coisas favoráveis, e no excesso se precipita, aspira sempre à novidade. Assim, insinua a libido sinistra, acompanhada da grandiosa sorte. Não lhe agradam os alimentos de costume, nem as casas de costume sãos. Porque tal peste que elege as casas atraentes aparece menos nas famílias mais humildes. Porque a Santa Vênus habita as casas mais humildes e o povo comum possui os afetos íntegros e os modestos se contêm. Os ricos, por outro lado, e os entronados apoiados almejam além do justo. Quem muito pode, quer poder o que não pode. Percebe o que convém a quem ao alto trono pertence. Teme e reverencia o cetro do marido que, com efeito, volta. Fedra, do amor tenho para mim como mais alto veino e não temos que retornam. Nunca realcança os círculos superiores quem, submerso uma vez em noite eterna, vai em direção à silenciosa morada. Ama, não acredite em dite. Feche ele seu reino, e o cão do rio Estige guarde as suas portas terríveis, sozinho, Teseu encontra os caminhos que lhe foram negados. Fedra, talvez ele concederá perdão ao nosso amor. Ama, foi rude até para uma esposa casta, a bárbara Antíope provou de sua cruel mão. Porém, se acha capaz de dobrar o esposo irado. Quem curvará o espírito intratável do outro? Odioso, evita tudo que é nomeado feminino. Rude, dedica os seus anos a uma vida casta, evita o sexo, sabida sua origem da raça das Amazonas. Fedra, ao que adere os pés aos topos das colinas em neve,
Do pé veloz calca as pedras ásperas, agrada-o seguir pelos altos bosques, pelas colinas. Ama. Ele vai resistir a dar-se as carícias, pela Vênus não casta, deixar de lado os ritos castos. Por te deixará de lado o ódio, que tal ódio talvez nos persiga a todos. Não pode ser vencido com preces. É uma fera. Fedra. É sabido que os ferozes são vencidos pelo amor. Ama. Ele fugirá. Fedra. Se ele fugir, por todos os mares, também sigo eu. Ama. Recorda-te do teu pai. Fedra. Da mesma forma, recordemo-nos de nossa mãe. Ama. Ele foge de todas as mulheres. Fedra. Não temo outras. Ama. Seu marido estará presente. Fedra. Com certeza, o companheiro de perito. Ama. Seu pai também estará. Fedra. O pai de Ariadna foi brando. Ama. Por estes cabelos gloriosos da velhice, humilde por este peito exausto de cuidados, por estes seios queridos, rogo, pare esse furor, ajude a si mesma. Parte da saúde vem do querer ser são. Fedra. Nem todo pudor acabou em minha alma ingênua. Obedeço, ama. Que seja vencido o amor que não quer ser governado. Não permitirei de forma alguma que a honra seja manchada. Esta é a única forma de escapar do mal. Vamos seguir o marido, contém o mal por meio da morte. Ama. Pondera, pupila, o impulso de sua alma desenfreada, contenha os ânimos. Acredito que és digna desta vida, porque tu mesma acreditas que sejas digna da morte. Fedra. A morte está decretada. Procura-se a origem da fatalidade. Dar cabo da vida com um laço, ou que eu me atravesse com uma faca, ou, do alto do castelo de Palas, despachada, cair de cabeça para baixo. Por consequência, armemos a mão vingadora da castidade. Ama. Nossa idade avançada consentirá que morras assim, por meio de uma morte prematura. Reprima o ímpeto delirante. Não se pode reconduzir ninguém à vida de forma fácil. Fedra. Razão alguma pode afastar o que perecerá. Aí estabeleceu a sua morte e deve morrer. Ama. Ó Senhora, único alento aos meus anos estafados, se tal furor audacioso incuba em tua alma, menospreza a fama. Esta dificilmente tem afeição pela verdade, é melhor para quem menos merece e pior ao bom. Vamos provocar esse espírito triste e intratável. É meu trabalho aproximar-me do jovem feroz e flexionar o espírito furioso desse homem imaturo. Coro 1. Ó deusa gestada em mar pouco ameno, a quem o duplo cupido chama de mãe, desenfreado com ambas chamas e setas esse jovem lascivo e reluzente, com o arco conduz as flechas. A paixão desliza por toda a medula, consome as veias pelo fogo furtivo. Não tem aspecto vasto a ferida infligida, porém devora as medulas cobertas no âmago. Nenhuma paz a esse jovem. Pelo globo espalha agilmente as flechas lançadas, de costa que vê o sol nascente, em costa que se joga em direção ao extremo oeste espérico, seja esta submetida ao fervente câncer, seja a ursa glacial da Parrásia, suportando os colonos sempre errantes, é sabido o seu ardor. Dos jovens excita ferozes chamas e nos velhos fatigados reconvoca ainda extintos calores, fere o peito das virgens com um fogo ignorado, e com vidos divinos, tendo renunciado ao céu, a habitar a terra com falsos semblantes. Febo, pastor do rebanho da Tessália, conduziu o rebanho e, tendo deposto o pleto da lira, invocou os touros por meio da díspare flauta de Pan. Quantas vezes assumiu formas menores, ele mesmo, que conduz o céu e as nuvens, ao modo dos pássaros, moveu asas brancas mais doce canto do que de um cisne moribundo. Assim,
petulante novilho de semblante terrível, estendeu as suas costas em brincadeira com as virgens, e, por ondas fraternas de um novo reino, o casco imitando lentos remos, com o peito contrário doméstica às profundezas, temente diante da presa que carrega. Ardeu a clara deusa do mundo obscuro, desertando a noite e, ao irmão, nítido carro entregou, para ser guiado de outra forma. Então ele aprendeu a guiar as bigas noturnas por meio de breve giro torneado. Nas noites, não tendo seu tempo, o dia repassava um tardo nascer enquanto os eixos tremiam por um carro mais pesado. O filho de Alcmena depôs as aljavas e a ameaçadora pele do grande leão, acomodou esmeraldas nos dedos, deixou juntar seus rijos cabelos, ligou as pernas pelo distinto ouro, mantendo os pés em coturno amarelo e a mão que trazia a clava consigo, agora tece fios em fuso apressado. A Pérsia e a fértil Líbia de rico reino viram a pele do feroz leão jogada sobre os ombros, em que a corte do alto céu se assentara, o tênue manto de tíria fibra. O fogo é maldito. Acreditai nas vítimas e de excessiva potência. Onde as terras são cercadas pelo mar profundo e onde pelo próprio céu correm as brilhantes estrelas, ali o menino imaturo reina, que sente dardos nas profundas ondas, o couro azulado das nereidas, e o mar não consegue erguer a chama. A raça alada sente os fogos. Instigado por Vênus, o audacioso novilho sustém guerras para se impor frente ao bando. Se temem por sua companheira, os tímidos servos requerem batalhas e pelo mugido dão o sinal do furor contido. Então, o indiano escuro se horroriza com os tigres listrados. Então, afia os dentes ferinos o javali e sua boca é toda espuma. Os púnicos leões sacodem as jubas. Quando o amor agita-se, então, a selva geme em selvagem murmúrio. Ama a besta do mar insano e também os bois lucanos. A natureza reivindica todos para si. A nada é imune e perece o ódio. Quando o amor impõe, cedem as iras antigas aos seus fogos. Por que dizer algo mais? A paixão vence as selvagens madrastas. Cena 3. Coro. Ama, profira o que carregas, onde se encontra a rainha. Por um acaso a medida para suas chamas selvagens. Ama, esperança nula de poder abrandar tanto mal, e não haverá fim para as chamas insanas. É tostada por um calor silencioso, e também confinado, ainda que seja oculto, o furor é revelado no semblante, e rompe-lhe dos olhos o fogo e as lânguidas órbitas oculares recusam a luz, nada mesmo agrada à inconstante, e uma dor vacilante agita seus vários membros. Então, com passo enfraquecido, desfalece débil e, com dificuldade, sustém a cabeça sob pescoço vacilante. Então retorna à quietude e, sem memória do sono, passa a noite em queixas, impõe que seja erguida e que, novamente, seu corpo seja deposto e que seus cabelos sejam soltos e de novo moldados. Sempre impaciente consigo, a aparência é mudada. Já nenhum cuidado de séries. Caminha com pé incerto, já sem forças, não possui mais vigor. O rubor púrpureo não lhe tinge as reluzentes faces, a inquietação assola as articulações, o caminhar já treme e a tenra graça do reluzente corpo sucumbe. E os olhos que traziam os sinais do facho de Febo nada pulsam dos parentes nem do pai. Lágrimas lhe quedam pelas faces e as bochechas são regadas por obstinado orvalho, bem como nos cumes do Tauro, as neves tocadas pela chuva morna se umedecem. Mas eis que se mostra o proscênio real, ela própria, reclinada no colchão de seu trono áureo, insana, recusa os mantos a que está acostumada. Cena 4. Fedra. Afastai, escravas, as vestes cobertas de púrpura e ouro. Para longe esteja o rubor do muricitírio e os fios que os longínquos seres colhem dos ramos de árvores,
que um estreito cinto junte as pregas da minha veste, o pescoço sem colar, que não penda as pedras níveas das orelhas, presente do mar das Índias, que meu cabelo disperso esteja sem o perfume assírio. Assim, ao acaso, os fios jogados cobrindo o pescoço e o alto dos ombros, movidos por sopros rápidos, sigam os ventos. A mão esquerda cuidará do porta-flechas, a direita vibrará o dardo da Tessália. Tal foi a mãe do severo Hipólito, qual, deixada para trás a região do gélido Ponto, repelida para o solo da Ática, impeliu a horda selvagem de Tânaes e Meutas, os cabelos reuniu em um nó e soltou, os flancos protegidos por pequeno escudo em lua crescente, assim serei levada às selvas. Coro. Afaste os lamentos, a dor não alivia os miseráveis, aplaca o poder agreste da deusa virgem. Cena 5. Ama, ó rainha dos bosques, que sozinha cultiva os montes e única deusa pelos solitários montes cultuada, converte as tristes ameaças no melhor dos presságios. Ó grandiosa deusa, entre selvas e bosques consagrados, astro claro do céu e enfeite da noite, que reluixe o mundo por vez alternada. Aproxima, Hécate triforme, se faça presente, auxilia favorável, doma o rígido espírito do sombrio Hipólito, que nos dê ouvido fácil, amansa o peito feroz, que aprenda a amar, porte chamas recíprocas. Prende-lhe o coração, temível, opositor, feroz, que retorne ao jugo de Vênus. A isto intente suas forças, que, assim, mostre faces lúcidas e, nuvem rompida, que vá com chifres claros assim, tu que reges as rédeas do éter noturno, que nunca possam rebaixar-te os encantamentos tessálicos, e que nenhum pastor de ti carregue glória. Aproxime, ó deusa invocada, os votos já favoreces. O próprio, vejo-o vindo solitário, sem os companheiros, oferecer reverência. Por que vacilas? O acaso deu o tempo e o lugar, usa teus ardis. Trememos. Não é fácil ousar ao crime mandado. Em verdade, quem teme as leis reais deponha, todo o decoro lance fora da alma, o pudor é mau servo do poder régio. Cena 6. Hipólito. Por que, cansada, arrastas os senis passos até aqui, ó ama fiel, carregando a fisionomia perturbada e o rosto abatido? Certamente está a salvo o pai, a salvo Fedra e o jugo de dupla estirpe. Ama. Repele o medo, o reino está em estado próspero e o florescente lar próspera em feliz sorte. Mas tu me pareces mais brando a esta prosperidade, na verdade, a minha aflita a tua saúde, mas tu, assolado por graves penas, subjugas a ti mesmo. O destino coage quem lhe é concedido ser miserável, mas se alguém livre e espontaneamente se oferece aos infortúnios, e a si mesmo tortura, é digno que perca a bonança quem não sabe fazer uso. Antes, recorda que é jovem, acalma a alma, nas noites de festa levanta a tocha, que Baco alivia as inquietações importantes, curta a sua idade, foge com seu passo móvel. Agora é fácil o sentimento, agora Vênus é favorável à juventude, exulte o espírito. Porque deitas numa cama vazia, solta a juventude da tristeza, toma agora o curso, espalha as rédeas, proíba a vida fluir os melhores dias. A deidade transcreveu ofícios próprios e conduz eternamente por seus degraus. A felicidade ao jovem, ao velho a fronte sombria. Porque tu te reprimes e mata a tua índole correta. O jovem milharal, que dará grande proveito ao agricultor, com alegria será plantado abundante, e a copa sobressai no bosque que mão maligna nenhuma corta ou tira. O temperamento reto consegue honras maiores se a viva liberdade alimenta a nobre alma. Truculento e selvagem,
Da vida ignorante vais cultivar uma juventude sombria em deserção a Vênus? Acredita ser esse o declarado aos homens, que tolerem as dificuldades, dominem os cavalos em curso e guerras selvagens empreendam com Marte sanguinário. Ele o previu, o mais grandioso Pai do mundo, como tão violentas percebesse as mãos do destino, como se reparasse os danos sempre com nova prole. Eia, pois, que Vênus se afaste das coisas humanas, que ela supra e restitua a raça exausta. O mundo torpe jazerá em negligente descuido, vazio, sem os peixes, o mar permanecerá imóvel. Não sobrará ave no céu nem animal na selva, somente o ar ficará para os ventos. Quão variadas as formas da morte arrebatam e arrancam a desordem mortal, o mar e a espada e os ardis. Mas acreditas que os fados estão ausentes? Da mesma forma, ao escuro estige já nos dirigimos. Que aprecie a vida celibatária a estéril juventude. Isto será o que tu vês, a desordem de uma existência que se auto-arruinará. Portanto, segue a natureza como condutor de sua vida. Frequenta a cidade, cultiva a convivência dos cidadãos. Hipólito, não há outra vida mais livre e ausente de vícios, e que melhor cultive o antigo rito, que aquela que, relegados os muros da cidade, ama as selvas. O furor da alma avara não inflama aquele que se dedicou, inocente, às cadeias das montanhas, nem o popular, nem o vulgo, infiel aos bons, nem a inveja pestilenta, nem o frágil favor. Ele não serve a reino nenhum, nem se apressa por reinos, persegue honras vãs ou riquezas inconsistentes, livre de esperança e medo. A inveja negra e devoradora não te ataca com dentes degenerados, nem tomou conhecimento dos atos vis plantados entre povos e cidades, se assusta com todos os estalos ou inventa palavras. Não procure esconder-se nem sob 1000 colunas, nem insolente, substituir as vigas com muito ouro, nem sangue abundante inunda os sagrados altares, nem 100 touros brancos, cobertos pelos sagrados cereais, submetem-lhe os pescoços. Porém, toma posse da terra vasta e ao ar livre, vaga e inofensivo. De tal forma, soube construir armadilhas hábeis para as feras e, exausto do pesado trabalho, amorna o corpo no ilício nível, ora segue a costa do rápido rio Alfeu, ora percorre as densas regiões das profundezas do bosque, onde o gélido Lerna brilha no claro banco de areia, e muda o curso. Aqui, as aves querelantes gemem e, gentilmente tocados pelo vento, tremem os ramos e as velhas árvores. Agrada-lhe deitar-se às margens do rio errante, ou sobre a relva nua, levar um sono leve. Quer a abundante fonte derrame rápidas águas, quer, por entre os botões de flores, o regato furtivo murmure um doce som. Os frutos caídos das árvores lhe compensam a fome e os morangos arrancados do pequeno bosque oferecem comida fácil. O ímpeto é fugir para longe do luxo real. Os orgulhosos bebem em taças de ouro provocante. Tão agradável beber da fonte com a mão nua. Um sono certo atinge aquele que deita os membros relaxados em um leito duro. Não procura, mal, adultérios em segredo e em leito obscuro, nem se encerra, temeroso, no palácio múltiplo. Se dirige para o ar e a luz e vive com o céu de espectador. Daí, seguramente, penso assim terem vivido os que a primeira era derramou, em meio aos deuses. Foi nula a cegueira por ouro, no campo, nem uma pedra consagrada delimitava o espaço para o juiz dos povos, as águas ainda não golpeavam as jangadas passivas, cada um conhecia seus próprios mares. Frequentemente as cidades não rodeavam o flanco com vastas muralhas e torres. O soldado não armava as mãos com armas furiosas, nem a catapulta, arrastada com a pedra pesada,
quebrava as portas trancadas, livre das ordens de senhores. A terra não aguentava a escravidão do boi preso, mas os campos, fecundos por si, alimentavam povos que nada pediam. A floresta dava opulência nativa e as grutas, a sombra, abrigos nativos. Rompida a aliança, o desrespeitoso furor de lucro, e daí a ira temida e a libido que move almas incendiadas, cai a cruenta sede de governar, o menor é feito presa do maior. Ser conforme a força, em detrimento do direito. Assim, no princípio, lutar com a mão nua, pedras e ramos rudes tornam-se armas. O leve chifre não tinha equipado o ferro delgado, nem a espada de ponta longa reveste o flanco, ou a crista do elmo, ao longe, vibrante, a cólera fazia as armas. Inventou o belicoso Marte novas artes e 1000 formas de morte. Daí, o sangue derramado impregnou todas as terras e tornou o mar rúbio. Então, suprimido o limite, os crimes foram levados para todas as casas. Nenhum mal careceu de exemplo. Irmão pelo irmão morreu. Pela direita do filho, o pai. O marido jaz pelo ferro da esposa e mães sacrílegas destroem os seus filhos. Eu silencio acerca das madrastas. Em nada são mais amenas do que as feras. Porém, a mulher é a condutora dos males, destes crimes, a artífice perturba os espíritos. Por causa de suas impurezas lascivas, tocam fumaça em tantas cidades quantos povos travam guerras, e quantos reinos vieram abaixo, oprimindo seus povos. Vamos silenciar sobre as outras, apenas a esposa de Egeu, Medeia, reproduz como a raça feminina é sinistra. Ama, porque o crime de poucas torna-se culpa de todas. Hipólito. Abomino todas, tenho horror, fujo, as detesto. Por razão, por natureza, por furor sinistro. Me agrada odiá-las. Unirás as águas ao fogo, e as jangadas prometerás os incertos sirtes amigáveis vals. Do extremo golfo, Tétis da Hespérida elevará o luminoso dia e os lobos apresentarão aspecto brando às corças, antes que eu, vencido, carregue espírito amável em relação a uma mulher. Ama. Frequentemente, o amor coloca freios nos obstinados e muda os ódios. Veja o reino de sua mãe. Aquelas ferozes sentem o jugo de Vênus. Tu o sabes como único rapaz descendente dessa raça. Hipólito. Carrego da mãe perdida um único consolo, agora poder odiar todas as mulheres. Ama. Tal como a pedra dura, indomável por toda parte, resiste às ondas e exasperantes águas, envia para longe, assim ele também desdenha as minhas palavras. Porém, Fedra pisa apressada, impaciente com a demora. Como se dará o destino? Como se dirigirá sua loucura? De repente, seu corpo sem vida cai por terra, e cor similar à morte cobre o seu aspecto. Ergue o rosto, dispersa a demora da voz. É ele, pupila, teu Hipólito te ampara. Cena 7. Fedra. Quem me entrega a dor e repõe o pesado ardor na alma? Quão bem me fez ter desmaiado. Hipólito. Por que foges da doce graça da luz trazida novamente? Fedra. Ousa, espírito, tenta, realiza teu propósito. Intrépidas, que as palavras permaneçam. Quem roga timidamente ensina a dizer não. Grande parte do meu crime já é levada a cabo. Nosso pudor é tardio, amamos o crime. Se eu der continuidade ao que foi começado, talvez com a tocha conjugal oculte o crime. O sucesso torna honestos alguns crimes. Vamos, alma, começa. Peço que me emprestes um pouco os teus ouvidos em segredo. Se tem alguém, afasta o companheiro. Hipólito. Vamos, o lugar está livre de todo juízo. Fedra. Porém, os lábios negam o fluir das palavras iniciadas.
Grande força convoca minha voz, e uma maior a contém. Seres celestes, aqui tenho todos por testemunhas, isso que quero, não quero. Hipólito. Seu espírito é ávido de algo e não consegue dizê-lo. Fedra. As inquietações leves falam, as gigantescas ficam estupefatas. Hipólito. Entrega aos meus ouvidos tuas inquietações, minha mãe. Fedra. O nome materno é orgulhoso e excessivamente poderoso. Convém aos nossos afetos nome mais humilde. Me chama ou de irmã, Hipólito, ou de escrava, escrava, de preferência. Hei de suportar toda a escravidão. Se ordenares que eu caminhe por profundas neves, não me seria incômodo marchar sobre os gélidos cumes do Pindo. Se ordenares que eu caminhe pelos fogos e por exércitos inimigos, não tardaria a oferecer o peito às espadas preparadas. Recebe minha autoridade, me aceite como escrava, a ti convém reger impérios, a mim, seguir ordens. Não diz respeito a uma mulher guardar os reinos. Tu que floresces na primeira flor da juventude, forte, governe os cidadãos com a autoridade do Pai. No peito me recebe e protege, suplicante e escrava. Apieda-te pela viúva. Hipólito. Que o Supremo Deus afaste este presságio. Rapidamente, meu pai estará presente e salvo. Fedra. O Senhor do reino tenaz, do silencioso estige, nenhum retorno abra a quem deixou a terra. Ele permitirá um raptor de seu tálamo. A menos que, por sorte, mesmo Plutão seja favorável ao amor. Hipólito. Os justos deuses do céu deixarão retornar, porém, enquanto a divindade mantiver os votos incertos, com a devida piedade cuidarei de meus caros irmãos e serei digno para que não se considere viúva, e para ti eu mesmo suprirei o lugar do meu pai. Fedra. Ó esperança crédula dos amantes, ó amor enganador. Disse o bastante. Vou me aproximar com pedidos. Por misericórdia, ouve bem os pedidos de uma alma apavorada. Tenho vontade de falar e me é pesaroso. Hipólito. Mas que mal é esse? Fedra. Mal que dificilmente acreditarias acometer uma madrasta. Hipólito. Em voz ambígua dizes palavras enigmáticas. Fala abertamente. Fedra. Vapor e amor queimam meu peito ensandecido. No íntimo se enraivece, feroz, profundamente e circula pelas veias, nas minhas vísceras, um fogo mergulhado e latente nas veias como uma chama ágil corre altas vigas. Hipólito. Certamente estás louca de amor casto por Teseu? Fedra. Sim, Hipólito, amo as feições de Teseu, aquelas primeiras, que outrora tinha quando jovem, quando a primeira barba marcava faces límpidas, e encontrou a invisível morada do monstro de Cnossos, e pelo sinuoso caminho uniu o longo fio. Naqueles tempos como ele resplandeceu. Faixas prendiam-lhe o cabelo, e um pudor avermelhado coloria o terno rosto. Nos braços jovens havia músculos fortes, e da sua febre as feições, ou do meu febo, antes, os teus. Tal ele foi, quando agradou à inimiga, assim trouxe a cabeça erguida. Em ti resplandece mais uma beleza rude, a todo seu pai em ti. Contudo, uma parte um tanto selvagem da sua mãe se mistura igualmente à tua graça. Na feição grega aparece o rigor do cita. Se tivesses entrado, com teu pai, na agitação do mar cretense, nossa irmã teria trançado os fios para ti. A ti, irmã, a ti qualquer que seja parte do estrelado céu em que brilhes, te invoco para uma causa parecida. Uma única casa apoderou-se de duas irmãs. A ti, o pai, a mim, o filho. Aqui, jaz, suplicante, arrastada pelos joelhos, a filha de uma casa real. Por nenhuma desonra salpicada, intocada e inocente, por ti,
Unicamente, me transformo. Decidida, rebaixei-me em súplicas. Este dia trará fim à dor ou à vida. Misericórdia por aquela que ama. Hipólito. Senhor maior dos deuses, tão indiferente ouves esses crimes, tão indiferente os percebes. E quando enviarás o raio com a mão furiosa, se agora está límpido o céu? Que todo esse, agitado, desabe e sepulte o dia com nuvens negras, e as estrelas, invertidas, percorram em sentido inverso órbitas oblíquas. E tu, principal dentre as estrelas, e radiante titã, tu que, do alto, espias as atrocidades de sua estirpe. Oculta a luz e foge para as trevas, porque a sua direita está vazia, soberano dos deuses e dos homens, e o mundo não o arde com o teu facho de 3 fendas. Troveja em mim, me fura, veloz, que me queime o fogo que me perfura. Sou criminoso, mereço morrer, agradei a minha madrasta. Eis-me digno de incesto, e desse crime eu tão somente parecia-te objeto fácil. Foi esse meu devido rigor. Ó todo o gênero feminino, vencedor no crime, ó mais ousada no mal do que a sua mãe, que pariu monstros. Ela, com o sexo ilícito, contaminou-se, e ainda assim, muito tempo o crime silenciado o rebento expôs o sinal biforme. A criança biforme de rosto selvagem demonstrou o crime da mãe, aquele ventre te abrigou. Ó 3, 4 vezes agraciados com um destino prósperos que o ódio e a trapaça esgotaram, tomaram, levaram à morte. Pai, eu te invejo, esta é um mal maior, maior do que a sua madrasta da Cólquida. Fedra, eu mesma reconheço o destino da nossa casa. Procuramos aquilo do que devemos fugir, porém, não sou senhora de mim. A ti, mesmo pelo fogo, pelo mar furioso, hei de seguir e por pedras e rios, que a onda violenta arrasta, e onde quer que leves teus passos, para aí seguirei, enlouquecida, de novo, soberbo, eu me jogo aos seus joelhos. Hipólito, afasta para longe do meu casto corpo o toque impuro. O que é isto? Já desaba em meu peito. Que a espada seja desembainhada e que se exijam os merecidos suplícios. Eis que a cabeça impura, tendo sido torcida pela cabeleira, pela mão esquerda dobrei. Nunca mais justo sangue foi-te ofertado aos altares, Deus arqueira. Fedra. Hipólito, agora me conceda o pedido, cura a minha loucura. Isto é maior do que meu pedido, que eu morra, o pudor a salvo pelas suas mãos. Cena 8. Ama. A culpa foi pega em flagrante. Alma. Porque tu te mantens estupefata? Lançaremos a ele o crime e, além disso, vamos acusá-lo de amor monstruoso. Um crime é encoberto por outro crime. Quando se teme, o passo mais considerável é avançar. Ao sermos as primeiras a ousar suportar o nefasto, como a culpa é secreta, que testemunha vai saber? Vem, Atenas. Punhado de fiéis escravos, conduzi-vos. O usurpador Hipólito ameaça com sexo ilícito atroz e persegue, pressiona, desperta o medo da morte, aterroriza, armado, apudica, eis que daí vai embora e, perturbado, deixa a espada na fuga apressada. Temos a prova do crime. Primeiro reanimai esta infeliz. A cabeleira desmanchada e os fios arrancados fiquem como estão, instrumento de tamanho crime. Anunciai na cidade. Recobra já os sentidos, senhora. Porque, se torturando, foges aos olhares de todos. O discernimento normalmente torna a mulher sem pudores, não o acaso. Coro 2. Foge como uma tempestade insana, mais rápido do que o vento caurus ao juntar nuvens, mais rápido do que a chama que arrasta o curso, quando a estrela agitada pelos ventos espalha longo rastro de fogo.
Compare contigo todo o esplendor antigo, a fama admiradora de uma era anterior. Tanto mais bela reluz a tua beleza, tão claro quanto o seu pleno orbe, quando, reunidos seus chifres, os fogos atrelam o carro apressando pela noite. Febe rúbia, o rosto revela, não aparecem as estrelas menores, assim é, carregando as primeiras trevas, o mensageiro da noite, ainda agora lavado pelas ondas, éspero, impelidas as trevas novamente, e a estrela da manhã também. E tu, Baco da Índia, portador do bastão bacante, jovem de cabelos perpetuamente por cortar, que controla os tigres com a lança coberta de videiras e que mantém com um turbante a cabeça cornífera, não vencerás os cabelos rijos de Hipólito. Não admires demais o seu rosto. Por todos os povos espalhou a história de que a irmã de Fedra preferiu a Bromil. Ambígua é a beleza aos mortais, breve dádiva de um tempo exíguo, como foge veloz em passo acelerado. Nem o vapor quente do verão priva assim os prados no início da primavera, quando meio-dia queima no solstício e precipita a noite em breves rotas. Como os lírios de pálidas pétalas murcham e as agradáveis rosas definham grinaldas, o fulgor que irradia do rosto jovem também, em um momento arrebatado, e nenhum dia retirou seu espólio do formoso corpo. Coisa passageira é a beleza, que sábio pode confiar em bem frágil. Enquanto pode, desfruta. O tempo te abate calado, e uma hora, sempre pior do que a anterior, chega. Porque busca os desertos. A beleza não está mais protegida em lugares remotos, a ti, escondido no bosque. Quando o Titã estabelecer o meio-dia, vão te cercar uma algazarra permitida, as náiades maliciosas, acostumadas a prender os belos moços nas fontes, e farão armadilhas com seus sonos as lascivas deusas dos bosques, dríades perseguidoras dos faunos errantes das montanhas. Ou, desdenhando-te do céu estrelado, o astro dado à luz após os antigos Árcades não poderá guiar de volta o carro branco. Eis que enrubesceu. Nenhuma nuvem mais pesada fez oposição a seu rosto resplandecente. Porém, nós, inquietos com a deidade perturbada, calculando que havia sido cativada por feitiços da Tessália, tinimos símbolos. Tu és trabalhoso, tu, causa da demora da deusa das noites enquanto te observava, sustentou os caminhos rápidos. Que os frios sacudam um pouco esta face, que estas faces alcancem raramente o sol, reluzirá mais claro do que o mármore de Paros. Quão bem-vinda é a face virilmente tevível e o peso da velha e triste sobrancelha. É permitido que compare seu esplêndido pescoço ao de Febo, a cabeleira ignorante de União, espalhando-se sobre os ombros, o orna e cobre. Um aspecto rude te convém, livre, um cabelo mais curto te cai. Com a sua força viril te é permitido desafiar os deuses severos e belicosos e vencer, pela grande extensão de seu corpo. Pois, jovem, tu te igualas a Hércules em músculos, de peito mais largo que o de Marte belígero. Se te agradar montar o dorso de um cavalo, mais ágil nos freios do que a mão de Castor, poderás domar o espartano Cílaro. Estira a coveia com as pontas dos dedos e atira o dardo com toda a força. Nenhum cretense, instruído atirador de flechas, irá tão longe espetar a sua flecha fina. Ou se, como os partas, te agradar lançar setas até o céu, nenhuma cairá sem ave, encerrando-se nas vísceras mornas, trarão a presa do meio das nuvens. Em raros homens, a beleza, examina as épocas, ficou impune. Que um Deus mais bondoso passe seguro por ti, e tua nobre beleza mostre a representação de um velho disforme. O que o ameaçador furor feminino consegue permitir não se ousar. Fabrica mentiras nefandas a um jovem inocente. Eis os crimes.
procura obter crédito arrancando os cabelos, desordena toda a glória da cabeleira, molha as faces, é instruída por todo tipo de fraude com seu ardil feminino. Mas quem é esse aí? Carregando no rosto uma dignidade real e no cimo sustentido, a cabeça erguida. Como possui o rosto parecido com o do jovem descendente de Pitel, se as faces não sucumbissem com lânguida palidez e a cabeleira dura não estivesse em pé com sujeira grosseira. Eis aí, o próprio Teseu devolvido à terra. Cena 9. Teseu. Finalmente, fugi da armadilha da noite eterna que, do polo, em vasto cárcere, toma de sombras os manes, e, com dificuldade, os olhos suportam o desejado dia. Eleuze já corta 4 vezes os dons de Triptólemo, tantas vezes Libra compôs o dia igual, enquanto a carga ambígua da sorte ignota me deteve entre os males da morte e da vida. Uma parte da vida persistiu, estando o instinto, a percepção dos males. Alcides pôs um fim, o qual, puxando o cão arrancado do Tártaro, também me trouxe junto para a morada supera. Mas a força fatigada carece do antigo vigor e meus passos tremem. Ai! Como foi trabalhoso, do fundo do flegetonte, procurar atingir o éter longínquo e, ao mesmo tempo, fugir da morte e seguir Alcides. Que ruído flébio fere meus ouvidos. Alguém me esclareça. Luto e lágrimas e dor, triste lamentação em minha própria porta. Hospitalidade perfeitamente digna de um hóspede infernal. Cena 10. Ama. Fedra tem o plano obstinado de se matar, despreza nosso choro e persegue a morte. Teseu. Qual o motivo para se suicidar? Com o marido de volta, por que morrer? Ama. É esse o motivo que traz o suicídio. Teseu. Desconheço o que de tão importante reveste as suas palavras obscuras, fala sem rodeios a dor que lhe pesa o espírito. Ama. Não revela a ninguém. A aflita oculta um segredo e decidiu carregar consigo o mal, ao morrer. Vem já, imploro, vem, é necessário correr. Cena 11. Teseu. Abri as portas fechadas do lar real. Ó companheira do leito, é assim que recebes a chegada do varão e o rosto do esposo aguardado. Por que não esvazias a mão direita da espada e a mim devolves o ânimo, e expões o que te faz fugir da vida? Fedra. Ai! Pelo cetro do seu reino, magnânimo Teseu, e pela índole de tua prole e pelo teu retorno e já por minhas cinzas, permite minha morte. Teseu. O que te força a morrer? Fedra. Se o motivo da morte for dito, teu fruto perece. Teseu. Ninguém ouvirá, exceto eu, por certo. Fedra. A mulher pudica teme somente os ouvidos do marido. Teseu. Fala. No coração fiel esconderei os segredos. Fedra. O que queres que o outro silencie, silencia primeiro. Teseu. Nenhuma possibilidade de morrer te tocará. Fedra. A morte nunca pode lamentar por quem quer morrer. Teseu. Indica o delito como pagamento de tua morte. Fedra. O de viver. Teseu. As nossas lágrimas não te comovem. Fedra. Morte excelente é perecer chorada pelos seus. Teseu. Segue calando. Com correia e correntes, a velha revelará o que esta se recusa a contar. Amarrai aos grilhões. Que a força destes te extraia o segredo da alma. Fedra. Eu mesma contarei, espera. Teseu. Porque afastas o rosto abatido e as lágrimas, aparecidas subitamente no rosto, as escondes com o véu estendido. Fedra. A ti, Criador dos deuses, invoco por testemunha, e a ti, vibrante estrela da luz etérea, de cujo nascimento nossa casa depende. Tentada por pedidos, resisti.
A espada e as ameaças não cedeu meu espírito. Contudo, o corpo sofreu violência. Nosso sangue purificará esta mancha do pudor. Teseu. Fala. Quem foi o destruidor da nossa honra? Fedra. Quem de menos suspeitas? Teseu. Exijo ouvir quem é. Fedra. Dirá esta espada que o violador, aterrorizado pelo tumulto, abandonou temeroso pela chegada dos cidadãos. Teseu. Que crime, ai de mim, percebo. Que monstro contemplo. O marfim real, com as insígnias do pai, no cabo cintila, a glória do povo ateniense. Mas esse mesmo, para onde fugiu? Fedra. Estes escravos o viram tremendo, em fuga, apressado e com o passo célere. Teseu. Ó sagrada piedade, ó governador do universo, tu que moves o segundo reino com ondas, de onde vem essa peste de origem infame? Nutriu-lhe a terra grega ou o Tauro da Cítia e o Fazes da Cólquida? O descendente retorna aos progenitores e o sangue degenerado traz de novo a primeira estirpe. É essa, absolutamente, a loucura dessa raça belicosa, odiar as leis de Vênus e tornar repugnante à multidão o corpo outrora casto. Ó raça repulsiva, que não se submeteu às leis de uma terra melhor. Mesmo os próprios animais evitam encontros ilícitos, e o pudor inconsciente preserva as leis da raça. Onde está aquele rosto viril com falsa majestade, aspirando usos antigos e primitivos, a disposição de espírito triste e carregada e os costumes desse velho? Ó vida enganadora, mantens escondidos os sentimentos e revestes uma bela fachada com almas torpes. O pudor encobre o descarado, a quietude, o audaz, a piedade, o criminoso. Os mentirosos apreciam o verdadeiro e os moles simulam dureza. O famoso habitante das florestas, feroz, casto, intacto, rude, a mim te escondes. Primeiro no meu leito e com tamanho crime, te agradou iniciar a virilidade. Já agora agradeço a divindade supera, porque Antíope caiu abatida por nossa mão, porque, descendo pelas cavernas do rio Estige, não te deixei a tua mãe. Fugitivo, corre longe, até povos desconhecidos, embora distante a terra, no fim do mundo, te separe com as ondas do oceano, e habite no globo, lugar oposto ao nosso, ainda que escondido distante, em retiro extremo, transponhas os ovíveis reinos do polo alto e, instalado sobre os invernos e as neves níveas, abandones as ameaças estrondosas do gélido Bóreas deixadas atrás de ti. Enfurecidas, pagarás a expiação por teus crimes. Obstinado, perseguirei a ti, fugitivo, por todos os esconderijos, caminhos distantes, fechados, ocultos, afastados, intransitáveis atravessarei. Nenhum lugar fará obstáculo. Sabes de onde volto. Para onde os dardos não podem ser atirados, para lá atirarei súplicas. Meu pai marítimo, enquanto de idade benévola, concedeu-me 3 pedidos e, invocado o vil Estige, tornou sagrado esse presente. Vai, leva a cabo a triste dádiva, soberano do mar. Que Hipólito não veja mais o brilhante dia, e, mesmo jovem, vá de encontro aos manes irados do pai. Conduz a abominável ajuda ao teu filho. Pai, jamais usaríamos a última dádiva do teu poder divino se grandes males não nos abatessem. Entre o profundo Tártaro e o ovível Dite e as iminentes ameaças do rei infernal poupei esse desejo. Agora cumpre o combinado com boa fé. Pai, te demoras, porque as ondas ainda se calam. Agora cobre a noite com nuvens negras impelidas pelos ventos, arranca estrelas e céu, derrama o mar, move a multidão marinha e, soberbo, do próprio oceano convoca as ondas. Coro 3. Coro. Ó natureza, magnífica mãe dos deuses e tu,
guia do ardente Olimpo, que arrebates, no veloz céu, as estrelas dispersas e as órbitas dos astros, faças retornar os céus aos seus rápidos eixos. Por que tanto cuidado teu em manter os movimentos sazonais do elevado éter? Para que então o frio da branca bruma desnude as florestas, para que retornem as sombras das árvores, e que as hastes da constelação de Leão amadureçam os cereais com o grande calor e que o ano abrande as suas forças. Mas por que tu próprio, que tantas coisas governas, sob quem os pesos equilibrados do vasto mundo conduzem suas órbitas, te ausentas dos homens excessivamente indiferentes, não atento em servir aos bons, prejudicar os maus? As coisas humanas sem nenhuma ordem a fortuna governa e distribui presentes com a mão cega, favorecendo os piores. A libido sinistra vence os escrupulosos, a fraude reina na sublime corte. O povo se alegra ao entregar o poder ao desoroso, aos mesmos cultiva e também odeia. A triste virtude entregou prêmios perversos ao correto, persegue os castos a pobreza maléfica e, potente no vício, reina o adúltero, ó pudor vão e falso decoro. Mas o que mensageiro transporta a passo rápido e banha o sinistro rosto de aspecto maléfico. Cena 12. Mensageiro. Ó sorte amarga e dura, escravidão pesada, por que me convocas para o anúncio nefasto da desgraça? Teseu. Não temas dizer corajosamente as penas da ruína, não carrego um coração despreparado para as provações. Mensageiro. A língua nega palavras funestas à dor. Teseu. Fala abertamente que sorte pesa esta casa abalada. Mensageiro. Hipólito, ai de mim, pereceu numa morte lamentável. Teseu. Como pai, sei que meu filho morreu já há muito tempo, agora morreu o transgressor. Conta as circunstâncias da morte. Mensageiro. Ao deixar a cidade, fugitivo, em marcha perigosa, o curso acelerado a passos rápidos, rapidamente atrela os cavalos ao alto carro e prende as bocas domadas com freios estreitos. Então fala muito consigo mesmo e abomina o solo da pátria, chama muitas vezes o pai, violento, sacode o chicote com as rédeas soltas. Subitamente, das profundezas, o vasto mar ressoou fortemente e cresceu até os astros. Nenhum vento sopra as águas salgadas, nenhuma parte do céu calmo troveja e uma tempestade peculiar agita o mar manso. O austro não perturba tanto o estreito da Sicília, nem tão furioso se levanta o mar Jônico quando reina o vento nordeste cauro. Tremem os rochedos com as ondas e a branca espuma se lança ao cume do Leucátis. O mar enorme se ergue em vasta muralha e, inchado por um monstro, o mar alto rui por terra. Esta tamanha desgraça não se constrói contra os barcos, ameaça a terra. A onda se lança em curso não leve, desconheço o que, no seio carregado, a pesada onda traz. Que terra mostrará aos astros a sua nova cabeça? Surge uma nova Cíclade. Ocultaram-se os rochedos do grande deus Epidauro, e as pedras conhecidas pelos crimes de Esseronides e a terra que é comprimida por dois mares. Enquanto, estupefatos, acompanhamos esses acontecimentos, eis que todo o mar ruge, por todos os lados ressoam as ondas de Recife. O extremo cume umedece com borrifos de água salgada, espuma e vomita águas alternadamente como, pelas profundezas do oceano, faz-se transportar a espaçosa baleia, transbordando da boca a onda. Eriçou-se, agitado, o globo das ondas, e se dissolveu e arrastou o litoral para o mal maior do que o temor, o mar rui pelas terras e persegue o seu monstro. O temor sacode os ossos violentamente. Que aparência tinha seu vasto corpo? Um touro sublime, trazendo o pescoço azul, ergueu pela fronte verdejante a alta cabeleira,
ficam eriçadas orelhas ásperas, os olhos mudam a cor, e como tivessem tanto o chefe de um rebanho selvagem, e como nascidos sob as ondas, os olhos ora vomitam chamas, ora reluzem notavelmente com um brilho azulado. A abundante nuca ergue elevados músculos e as narinas abertas ressoam com grandes engolidas, verdeja o musgo grudento o peito e a papada, e o fuco vermelho se espalha por seu longo flanco. Então, por trás, o seu dorso encontra-se em uma forma monstruosa e a poderosa besta escamosa traz uma imensa cauda, tal como, no mar extremo, a baleia traga ou despedaça as barcas rápidas. Tremeram as terras, o gado foge atordoado, espalhados pelos campos, o pastor não se lembra de seguir seus novilhos. Todos os animais fogem da floresta, todos os caçadores, lívidos de medo congelante, horrorizam-se. Só Hipólito, imune ao medo, contém os cavalos ajustando os freios e os chama, apavorados, com a familiar voz de encorajar. Há elevado caminho até Argos, por montes rompidos tangentes à terra vizinha ao mar abaixo. Aqui se anima o monstro e prepara sua ira. Então, como ganhou ânimo, passado tempo suficiente, graças aos prelúdios de sua ira, investe, sai voando em um salto rápido, mal tocando a superfície da terra com as patas ligeiras, e para, feroz, diante dos cavalos estremecidos. Em oposição, teu filho insurge com semblante feroz, a expressão não se altera e grita com força. Não rasga meu ânimo este temor vão, pois vencer touros é tarefa que me foi herdada do meu pai. Imediatamente, desobedientes às rédeas, os cavalos arrastaram o carro e, já encaminhados, por onde quer que, enraivecidos, o furor apavorado os levou, por lá vão seguindo pelos rochedos. Mas ele, como piloto no mar turbulento, retém o barco, para que desviasse o flanco oblíquo, e engana com arte as ondas, não governa diferente os acelerados cavalos, ora contra as bocas presas aos freios estreitos, ora as costas castiga com frequente açoitada. O companheiro o segue incessante, ora perseguida distância igual, ora dando volta para se expor de frente, por toda parte espalha medo. Não se podia fugir para longe. De fato, com tamanha fronte, assalta o ovível cornígero do mar. Então, os cavalos, de fato aterrorizados, tamanho era o terror no espírito, recusam o controle e tentam soltar-se do jugo, e, ao empinar-se nas patas traseiras, soltam a carga. Caindo de cabeça no litoral, emboscou o corpo ao laço tenaz, quanto mais lutava, mais amarrava-se assim, mais nós surgiam. Os cavalos pressentem o crime e, com o carro leve desprovido de condutor, desabam para onde o temor mandar. Tal como pelos ares, não reconhecendo sua carga e indignados com o dia entregue ao falso sol, os cavalos de Faetonte desviaram-se do polo. Cobre de sangue extensamente o solo, e a cabeça despedaçada saltita nos rochedos. O arbusto lhe toma a cabeleira e a dura pedra lhe devasta o rosto e perece a beleza infeliz, por muitas feridas. As rodas céleres rolam seus membros moribundos. E, por fim, sendo arrastado, um tronco consumido pelo fogo, uma estaca detém-no, introduzindo o cepo na virilha. Por um momento, o carro permanece imóvel, com o condutor. A ferida fixa a parelha de cavalos e, de uma vez, ultrapassa condutor e obstáculo. Daí, os arbustos abrem o semi-morto, as moitas ásperas de pontudas amoreiras e todos os troncos carregando do corpo uma parte. Erram pelos campos, bando fúnebre de escravos, pelos lugares em que Hipólito foi destroçado. Sinais sangrentos assinalam uma longa estrada e cadelas tristes investigam os membros do Senhor. O zeloso trabalho dos lamentosos ainda não pode completar o corpo. É esta a graça da beleza.
aquele que há pouco foi companheiro do império paterno e seu herdeiro certo, que brilhou como uma estrela, espalhado por toda parte, é recolhido para a pira funerária e levado para o funeral. Teseu. Ó natureza demasiado poderosa, com tal vínculo de sangue retens os pais. Como te cultivamos, também a contragosto. Quis matar o criminoso, choro o abandonado. Mensageiro. Não se chora honestamente aquilo que desejou. Teseu. Penso que, dos males, esse é certamente o máximo, o acaso obrigar a desejar o que se abomina. Mensageiro. E se guarda ódio, porque o pranto banha as tuas faces. Teseu. Chorei não porque tirei a vida dele, mas porque renunciei a ele. Coro 4. Coro. Quantos acasos, ai, grandes reviravoltas. Entre os pequenos, a fortuna menor se enfurece, e mais levemente o Deus fere os mais fracos. A tranquilidade e o obscurantismo lhes mantém calmos, e a casa lhes proporciona uma velhice segura. Os cumes próximos das moradas etéreas sustentam os euros, sustentam os notos, as ameaças do insano Bóreas e o chuvoso Cauro. Raros golpes dos raios suportam o úmido vale. Treme com o dardo do altíssono Júpiter o gigantesco Cáucaso e o bosque frígio da mãe Cibele. Temeroso pelo céu, Júpiter ataca quem se aproxima do alto. Não recebe nunca grandes tremores a casa plebeia de teto baixo. Ao redor do reino troveja, voa com asas incertas a movediça hora. A ninguém empresta a sua boa-fé, a fortuna veloz. Esse que viu de novo as estrelas do brilhante céu e o nítido dia, a morte deixada para trás, lamenta, triste, a volta sombria e percebe como mais chorosa do que o próprio Averno a hospitalidade da morada paterna. Palas Atena, deusa venerável do povo ático, porque o teu Teseu observa o céu e os vivos e abandona os pântanos do Estige. Casta, nada deves ao teu ávido tio. Para o tirano do inferno, o número de almas é mantido. Que voz chorosa soa de dentro do alto palácio e o que prepara a louca Fedra, com a espada em punho. Cena 13. Teseu. Que furor te abala, estimulada pela dor. Que espada é esta? Que querem estes gritos e lamentos sobre o corpo odioso? Fedra. A mim invade, cruel senhor do profundo mar, e solta em mim os monstros do mar azul, o que quer que, no íntimo do seio, a distante Tétis gere, e o que quer que, no abraço de vagas agitadas, o oceano protege com suas longínquas ondas. Ó Teseu, sempre duro, ó o que nunca retorna para os seus em segurança, filho e genitor com a morte pagaram os teus retornos. Pervertes a casa, por amor ou por ódio, sempre nocivo às esposas. Hipólito, tal é o teu rosto. E tal foi o que fiz. Que Cines cruel ou que Procusto te espalhou os membros, ou que touro cretense com fortes mugidos preenchendo o labirinto de Dédalo, touro biforme feroz, de feição cornífera, te dilacerou. Ai de mim! Para onde fugiu tua beleza e os teus olhos, nossas estrelas? Jaze sem vida. Sê presente, por um tempo, e escute minhas palavras. Nada torpe falamos. Com esta mão, a ti me liberto e meto a espada neste peito nefasto, e que Fedra se liberte igualmente da vida e do crime, e seguir-te-ei, insana, por ondas e pelos lagos do Tártaro, pelo Estige e pelos rios de fogo. Aplaquemos as almas dos mortos, da minha cabeça recebe os despojos e aceita a mecha de cabelo que corto da fronte dilacerada. Não foi possível unir as vidas, mas é possível, certamente, unirem-se os destinos. Se casta és, morre pelo marido, se incestuosa, pelo amor. Procurarei o leito conjugal, maculado por tamanho crime. Esta atrocidade lhe faltava, para que se gozasse desse leito nupcial como santa.
ó morte, consolação única do amor maléfico, ó morte, máxima dignidade do pudor machucado, a ti recorremos, abre o teu seio apaziguado. Ouvi Atenas, e tu, um pai pior do que a madrasta funesta. Relatei coisas falsas e, mentindo, o crime que eu mesma transpassei e o peito insano representei. Puniste em vão, pai, e o jovem casto, por crime incestuoso, jaz. Pudico, inocente, recupera já as tuas leis. Meu peito manchado está à disposição da ponta da justa espada e o meu sangue isenta o sacrifício aos manes de um homem íntegro. Teseu. O que fazer, pai, que tenhas o filho tomado à força? Aprende com a madrasta, encerra-te nas zonas do Aqueronte. Garganta do pálido Averno e vós, grutas do Tênaro, ondas do Lete, gratas aos miseráveis. E vós, lagos entorpecidos, arrebatai o ímpio e mergulhai-o em males eternos. Agora vinde, monstros furiosos, do ponto, agora, mar vasto e o que quer que Proteu esconda no remoto seio das águas e a mim, que regozijei por tamanho crime, arrastai para o profundo turbilhão d'água e tu, Pai, sempre apoiador favorável de minha ira. Não sou digno de morte fácil, eu que com uma nova natureza de morte espalhei o filho dispersado pelos campos, enquanto ao falso criminoso persegui até a morte como vingador severo. Com meus crimes completei céus. Constelações e manes e oceanos completei com meu crime, nada além restou da ampla sorte. Os três reinos me conhecem. Regressamos para isso. Abriu-se um caminho em direção ao céu para que eu visse dois funerais e a morte gêmea, solteiro e destituído, com uma única tocha que cremo piras funerárias da prole e do leito nupcial. Alcides, doador da luz negra, devolve a Dite o favor conseguido, me restitui aos manes. Ímpio, invoco a morte relegada em vão, sangrento e artífice da morte. Tu que produzes mortes brutais, insólitas, agora impõe a ti mesmo os justos suplícios. Deve um pinheiro com o cume forçado ao chão ao céu me retornar, partindo-me em duas vigas, ou eu devo ser lançado de ponta cabeça nos rochedos de Cirão. Vi muito pior que Flegetonte impõe, enclausurados os culpados a sofrer, envolvendo-os em círculo de fogo. Sei qual pena e que lugar me estão realmente reservados, sombras culpadas, cedei lugar e que neste pescoço, nele o vochedo posto carregue as mãos fatigadas, trabalho perene do senil filho de Éolo. Que a água que me banha os lábios me ridicularize, que o abutre selvagem, ao largar tício, voe rápido até mim, e meu fígado sempre cresça como pena e tu, pai do meu perito, repousa, que conduz os membros pelos turbilhões excitados à roda que em nenhum lugar resiste volar em círculos. Abre-te terra, recebe-me caos cruel, recebe-me. Esta é, para nós, a via mais justa até as sombras. Sigo meu filho. Não temas, tu que reges os manes, viemos castos. Recebe-me na casa eterna, não hei de sair. Não comovem os deuses as preces, mas se vogasse por crimes, quão propensos seriam. Coro. Teseu, um tempo eterno está reservado às suas queixas. Agora, cumpra o que é digno ao teu filho e oculta o mais rapidamente possível os membros horrivelmente dispersos pelo feroz esquartejamento. Teseu, para cá trazei os restos queridos do corpo e dai-me a matéria e as articulações ajuntadas às cegas. Hipólito, é isto. Reconheço o meu crime, eu te matei. E para que não fizesse tanto mal uma vez só e sozinho, eu convoquei o Pai, a fim de que, o Pai ousasse o mal feito. Eis o presente paterno de que usufruo, ó perda, triste infortúnio de anos enfraquecidos. Abraças as articulações e o que mais é do teu filho, miserável, descansando no peito melancólico. Coro. Pai,
Os membros dispersos deste corpo dilacerado dispõem ordem e as partes espalhadas restituem ao seu lugar. Aqui o lugar da forte mão destra, aqui a esquerda, instruída em moderar as rédeas, há de ser posta. Reconheço os sinais do lado esquerdo. Que imensa parte nos está ainda tão longe das lágrimas. Endurecei, mãos trépidas, pela tarefa lúgubre e o choro abundante reprimis, enquanto o pai enumera os membros de seu filho e lhe molda o corpo. Teseu. Que é isto sem forma e horrendo, rompido pelas muitas feridas por toda parte? Duvido que sejam partes tuas, mas é parte tua. Restaura aqui, não no seu, mas num lugar vazio. Esta é aquela conhecida face brilhante com o fogo dos astros, apaziguadora de olhares inimigos. A isto a beleza se reduziu. Ó destino sinistro, ó selvagem favor divino, é assim que o filho retorna ao pai por suas preces. Eis, daqui toma a última graça do seu genitor, tu, muitas vezes trazido, nesse meio tempo, que as chamas carreguem estas partes. Escancarai o palácio maculado por cruel assassinato, que ressoem claros lamentos por toda Atenas. Vós, preparai as chamas da pira funerária real. Quanto a vós, procurai pelos campos outras partes do corpo. Já esta, que a terra lhe oprima enterrada, e que pese grave sobre a sacrílega cabeça. Parabéns por chegar até o final deste audiolivro. Nós gostaríamos que você compartilhasse o seu saber conosco, escrevendo nos comentários do vídeo sobre os assuntos abordados no livro, para podermos debater ideias, insights e sugestões. Se você gostou do livro, deixe seu like e inscreva-se no nosso canal para não perder nenhum audiolivro. Obrigado por fazer parte da nossa comunidade.